Tá vendendo lá direto? Já jantaram? Aguinha. Tá. Eu acho que é um marco, né, de um governo que volta com a importância da retomada nesse assunto que é tão sério para a gente, a população de 56% do Brasil, que é para uma comemoração racial. Muito melhor, né? Para mim, além do simbolismo, a gente está de volta nesse papo mundial, né? A potência política. Ministra Pascal, por favor. Posso? Desculpa. A gente tem uma quantidade grande de brasileiros que vivem aqui, a gente tem acompanhado diversos casos, e eu acho que é tão importante a nossa presença para além de debatermos planos futuros, também pensarmos atitudes concretas de cooperação entre os dois países. Sim, a gente tem alguns encontros já marcados, para além da ministra de Assuntos Parlamentares, também com os movimentos negros, né, aqui, diversos coletivos e deputados parlamentares também. Sim, a gente tem diversas pautas, mas principalmente esse combate ao racismo e como a gente vai poder cuidar do combate racial como um todo, para educação, cultura, também combater o racismo no esporte, que na Europa tem crescido cada vez mais, então esse é o nosso foco aqui, e a partir de amanhã a gente vai ter já mais definido todos os acordos e todas as cooperações. Então, a partir da ministra e a partir dos parlamentares, para além das questões com as parlamentares que têm sofrido diversas questões políticas, para além do povo brasileiro também, do racismo e também todos os acordos que a gente pode fazer nessa área, que não é somente combater o racismo, a gente tem que ter possibilidades ao redor, de educação, do esporte, essa cooperação envolve bastante coisa e a gente vai ter que... Olha, a gente teve essa vitória agora, né, de acessar os autos, acho que vocês devem ter acompanhado essa semana. Em relação à investigação, tudo que a gente sabe quanto família até agora é o que sai na mídia, mas o Comitê de Justiça Maria Leandro e a família não descartam a possibilidade de federalização, mas isso ainda está sendo debatido. Obrigada.